aqui no quarto. O que você sempre vai encontrar? Roupa para arrumar, roupa de cama para estender. Tá lá. Tirar pó, sempre tem pó. E aqui é a mesma coisa, ó, tá vendo? Aqui eu abri a janela daquele jeito, mas o Eduardo suspendeu. Então aqui, ó, segura aqui e fecha. Depois eu queria, quando você fizer isso.